Fala, meus amigos! Olá para vocês! Olha eu aqui, Johnny, novamente, estou com um novo vídeo e hoje eu vim pagar uma promessa. Estou pagando promessa agora esse ano. Eu gravei aí um vídeo de perfumes que todas as mulheres deveriam ter na coleção e nesse vídeo eu tinha prometido a versão masculina, que é essa. Então, meus amigos, vocês que já gostam de vídeos de perfumes ou de mim, deixa aquele like, porque assim você dá uma moral pro nosso canal e daí o YouTube começa a divulgar mais vídeos nossos para vocês. Quem ainda não é inscrito, inscreva-se e já clique no sininho para receber as notificações. Quem me segue no Instagram, que é @johnnytognery, fica por dentro de tudo que vai acontecendo no nosso canal, acompanha as minhas loucuradas e de quebra eu faço sorteios de perfumes por lá. Tá tendo sorteios, então bora participar. Bom, meus amigos, eu separei aqui 20 perfumes masculinos que eu acho que todos os homens deveriam ter na coleção. Não estou dizendo que vocês têm que ter todos esses 20 perfumes. Eles são apenas aí umas informações, umas ideias para vocês, mas pelo menos um desses perfumes você tem que ter na coleção. É obrigatório, tá? Então, sem mais delongas, bora começar. Bom, meus amigos, todo mundo tem que ter um Invictus na coleção. Não importa se é o tradicional, se é o Aqua, o Intense, qualquer um vai te servir bem, porque tem Invictus para todos os gostos. E eu vou mostrar para vocês o meu Invictus favorito, que é esse aqui, o Invictus Legend, mas a maioria gosta do Invictus tradicional. Essa versão aqui é uma versão mais salgada e menos aquática do Invictus. Esse perfume e o próximo que eu vou mostrar para vocês não tem vídeo resenha, mas o restante todos têm resenhas, então eu não vou falar muito sobre eles para o vídeo não ficar muito comprido. Então eu vou deixar na descrição do vídeo os links de todas as resenhas dos perfumes aqui do nosso canal, ok? Então tá aqui o Invictus Legend, super indico qualquer perfume da linha Invictus. Inclusive, eu vou colocar aqui nos cards um vídeo que eu falo dos Invictus que eu tenho, o que eu acho de cada um. Então quem gosta dessa linha, passa lá para assistir. Galera, esse perfume, por muitas pessoas, é conhecido como o rei dos perfumes. Porém, ele tem um defeito: o preço. Para vocês terem ideia, ele está custando entre R$ 1.500 a R$ 2.000, que é esse aqui, o Aventus. Galera, esse perfume é assim: todas as vezes que eu uso ele, alguém me pergunta qual perfume bom que eu estou usando. Então tá aqui o Aventus Creed, mas vou dar duas soluções para vocês, para quem não quer ou não pode pagar R$ 1.500 a R$ 2.000 num Aventus, que são os clones dele. Esses dois perfumes são chamados os clones do Aventus. Esse aqui é o Laventure, o Haramon Laventure, e esse daqui é o Club de Nuit Intense masculino. Galera, esses dois perfumes aqui, para mim, empatam em quesito de qualidade e de similaridade com o Aventus. Esses perfumes, eles estão por volta aí de uns 200, R$ 250, depende do preço do dólar. Vou deixar na descrição do vídeo, galera, o contato dos vendedores de perfumes originais que eles enviam para todo o Brasil. Por exemplo, o Maicon Vigarani é um deles, a Dani Galego são vendedores de confiança. Então, na descrição do vídeo tá o contato deles, podem confiar. E como eu disse, aqui estão as duas dicas para os clones do Aventus. Galera, o próximo é um nacional e eu vou falar para vocês: todo mundo tem que ter algum essencial da Natura na coleção. Não importa qual deles, existe um essencial para cada homem. E o essencial que eu mais gosto é esse aqui, o Essencial Oud. Para mim, é um perfume bem exótico, bem diferente, sai da mesmice. Então, o Essencial Oud é o meu favorito. Esse perfume é assim: ou você ama ou você odeia. O próximo, galera, é aquele perfume mais sério, para quem gosta de um perfume mais old school, coisa do tipo. E o meu favorito é esse aqui, o Asa Roupa Homme. Tem algumas pessoas que chamam ele de Asavô, porque fala que ele tem um cheiro datado, um cheiro de tiozão. Se ele é ou não um perfume de tiozão, não importa. Agora, uma coisa que todo mundo deve concordar é que esse perfume é um grande clássico, que está há mais de 30 anos no mercado. Então tá aqui o Asa Roupa Homme. O próximo, ele é mais envolvente, um perfume licoroso, um perfume marcante, bem misterioso, que é esse aqui, o Bulgari Man in Black.
que algumas pessoas chamam de MIB. Esse perfume aqui, eu falo, ele é bem obscuro, ele é bem sofisticado, ele marca a presença e ele é um perfumão. Super indicado para quem quer um perfume da linha Bulgari. É impossível você falar em sofisticação em um perfume e não lembrar da linha Armani Cold. Como eu falo, existe um Armani Cold para cada tipo de homem. Porém, todos os perfumes da linha Armani Cold são bem sofisticados e elegantes. Então, o que eu escolhi para pôr nessa linha aqui é o Armani Cold Absolu, que é o meu Armani Cold favorito, que é essa maravilha aqui. Galera, não importa qual é o Armani Cold. Se você já tem um, você está bem servido. Então tá aqui o Armani Cold Absolu, que é a minha indicação. O próximo está bem manjadinho nas minhas listas aqui de favoritos, de indicações, mas vou fazer o que se ele é um perfumão, que é o Sauvage da Dior. Seja a versão Eau de Toilette, ou de Parfum, ou até mesmo a versão Parfum que acabou de ser lançada, você tem que conhecer os perfumes da linha Sauvage da Dior, porque eles são demais. É aquele perfume bem urbano, moderno e ao mesmo tempo sofisticado. E de cara aí para os caras que gostam, ele rende bastante elogios. Então tá aqui o Sauvage da Dior. O próximo é para quem gosta de ir para balada. Se você gosta de ir para balada, você tem que ter um Ultramala da Jean Paul Gaultier. Esse perfume aqui eu falo que é o rei das baladas, juntamente com o seu amiguinho aqui, o Versace Eros. Então eu tive que escolher apenas um, dessa vez eu decidi colocar o Ultramale, mas o Versace Eros é muito show. Tem um vídeo que eu faço uma comparação dos dois, falando qual que é melhor e tal, então eu vou pegar e vou linkar aqui nos cards para vocês assistirem depois, ok? O próximo é uma indicação para quem quer um perfume amadeirado, mas que não siga aquele estilo old school, um perfume mais datado. E esse aí é o Terre d'Hermès. O Terre é um perfume muito bacana, com bastante notas amadeiradas, um toque de laranja, bem masculino e aqui tem uma sofisticação. Então tá aqui o Terre d'Hermès. É impossível falar em sofisticação e não lembrar do La Nuit de L'Homme da Yves Saint Laurent. Gente, esse perfume é simplesmente demais. É demais. É um perfume especiado, aromático. Sabe quando vocês vão num local aí onde tem muita gente rica e passa um cara rico, todo arrumado, e deixa um cheiro de um perfume no ar e você fala: nossa, que perfume diferenciado, que perfume gostoso. Então é isso que eu sinto ao cheirar o La Nuit de L'Homme. Galera, esse vídeo não é para falar de perfumes nacionais ou importados, e sim perfumes de diversas marcas. Então é claro que eu vou acabar falando mais dos perfumes importados do que dos nacionais. Porém, eu tenho duas ótimas dicas para quem não pode ou não quer investir 200, 300, 500, 600 reais em um perfume importado, que são os perfumes contratipos. Eu tô aqui com Da Nuance. Galera, um perfume contratipo é um perfume inspirado aí num perfume caro, importado, coisa do tipo. A Nuance, ela faz contratipos desses perfumes aí caros pra caramba. E o que eu acho bem legal é que a similaridade é muito alta, a fixação é muito boa, a projeção, e vale muito a pena conhecer os perfumes da Nuance. Com o cupom desconto que tá aparecendo aqui na tela, vocês ganham desconto nas compras dos perfumes da Nuance. A Nuance, ela envia para todo o Brasil. Na descrição do vídeo eu vou colocar o site da Nuance junto com o cupom de desconto, que os perfumes saem em torno de uns cento e poucos reais. Então tá aqui a primeira indicação, que são os perfumes contratipos. A segunda é para quem não quer investir num perfume contratipo, são os decans. Os decans são perfumes originais, tipo amostras, que vocês compram fracionados. Vocês podem comprar o perfume original em quantos ml vocês quiserem. O vendedor de decan, ele passa o líquido do perfume original aqui pra dentro do decan. E o que acontece? Você vai usar um perfume original e com o cupom que tá aparecendo aí na tela, desconto, vocês ganham desconto nas compras dos decans. Dois vendedores que eu indico é a Perfume Shopping e a Guido Decans, que eu vou colocar na descrição do vídeo para quem quiser decans. Então, galera, depois dessas dicas, bora para o próximo perfume, que é o Versace Pour'Homme. Uma delícia esse perfume. Frescor. Então, galera, vocês que estão querendo perfumes frescos, vou indicar para vocês alguns. Esse daqui, Versace Pour'Homme, é uma ótima pedida.
É aquele perfume que você não tem como errar usando ele. Então tá aqui o Versace Cuomo. Um outro que é um clássico, é fresco, é gostoso, muito recomendado. Algumas pessoas reclamam da fixação, mas o aroma é simplesmente demais. É o Light Blue da Dolce & Gabbana. Que coleguinha confortável. Não preciso nem falar muito sobre ele. Quem já conhece sabe muito bem do que eu tô falando. Então tá aqui o Dolce & Gabbana Light Blue. Falando em perfume fresco e clássico, é claro que o 212 não poderia ficar de fora. Galera, esse perfume é muito gostoso. Eu acho mais engraçado que quando se fala 212, o povo logo pensa no 212 VIP. Muita gente conhece mais esse perfume pelo nome do que pelo aroma. Eu não acho ele um perfume tão batido. Ele é simplesmente demais. Da linha 212 é o meu favorito, mas existe um 212 para todos os gostos. E o meu é esse aqui, o 212 Men da Carolina Herrera. Vou mostrar para vocês agora o perfume masculino que mais foi vendido no mundo inteiro, que é esse daqui, o Acqua di Dior. Esse daqui é o tradicional. Galera, não importa qual é a versão, se é o Profumo, o Absolu, todo mundo tem que ter um Acqua di Dior na coleção. Eu tenho um vídeo mostrando os perfumes da linha Acqua di Dior, falando qual que eu gosto e tal. Vou linkar também aqui nos cards para vocês assistirem depois. Mas todo mundo tem que ter um Acqua di Dior na coleção e esse daqui é uma ótima indicação. Você gosta de um perfume amadeirado, mas você quer um perfume amadeirado, fresco? Tá aqui o Issey Miyake, o L'Odyssée Pour Homme. Galera, esse coleguinha aqui é um clássico que tem um toque amadeirado aquático. É aquele perfume que não tem como errar. Toda vez que alguém fala, Johnny, me indica um perfume fresco, coringa, que eu posso usar um ano inteiro e que ele tem uma boa fixação e tal, eu sempre indico essa maravilha, o L'Odyssée Pour Homme. Vamos agora com um perfume importado que custa o valor de um perfume nacional. Esse que eu vou mostrar para vocês, ele tá custando entre 90 a R$ 120 com esses vendedores que eu indiquei, que é esse aqui, o Blue Seduction do Antônio Bandeiras. Esse perfume aqui, galera, é bem fresco, é bem legal, é barato, ótimo pro dia a dia. E eu vou falar para vocês, não importa se é a linha Seduction ou se é a linha The Secret, sempre terá um perfume do Tonhão para te alegrar. E esse daqui é um perfume que eu curto pra caramba, o Blue Seduction do Antônio Bandeiras. Finalizando a vibe dos perfumes frescos, tem um outro perfume que desde o começo dos anos 2000 tem feito a alegria da galera, que é o Polo Blue. Essa daqui é a versão tradicional Eau de Toilette, tem a versão Eau de Parfum e a Gold Blend. A Gold Blend atualmente é a minha favorita, mas eu não consigo ficar longe do tradicional, dessa versão Eau de Toilette, que simplesmente é demais. Um perfume fresco. Galera, quando eu uso esse perfume, o povo fica me perguntando que perfume bom que eu estou usando. E é o Polo Blue. Fazer esse vídeo e não mostrar um perfume do Boticário é um crime. E falar em perfume do Boticário que todo homem deveria ter, se eu não falar em um Malbec, também é um crime. Existe um Malbec para cada tipo de homem e basta você escolher qual Malbec combina mais contigo. E o meu Malbec favorito é esse aqui, o Signature. Esse perfume, para mim, é simplesmente demais. Eu não tenho muita coisa para falar desse perfume, além de dizer que eu o amo pra caramba. Se eu ficar falando muito, eu só vou ficar rasgando seda para ele. Então tá aqui o Malbec Signature de O Boticário. Fazer uma lista dessa e não falar do One Million também é um crime. Existe um perfume da linha One Million para cada tipo de homem. E o perfume dessa linha que eu mais gosto é o Privé. Então tá aqui o One Million Privé. Esse perfume, ele é perfeito para encontro a dois. Você tá atrás de um perfume para encontro a dois? Super indico o One Million Privé. Um perfume bem narcótico, bem viciante. E ele não tem nada a ver com o aroma do One Million tradicional, para quem não gosta, ok? Então tá aqui o One Million Privé da Paco Rabanne. E por último, e não menos importante, o perfume mais manjado do meu canal. Eu tenho certeza que o povo sabia que ele ia entrar nessa lista. Com certeza, o Bleu de Chanel. Galera, eu já falei que eu não vou ficar falando muito desse perfume. Só vou ficar mostrando ele. Esse perfume, galera, ele chega à beira da perfeição. É aquele perfume que você pode usar o ano inteiro. Perfeito também para encontros. É um perfume muito elogiado. Ele é simplesmente demais. Seja a versão Eau de Toilette, a versão Eau de Parfum ou Parfum, não importa. Todas essas versões são ótimas.
Vou linkar aqui nos cards um vídeo que eu tenho falando de todas essas versões para vocês que quiserem saber mais sobre eles. E para quem não sabe o que é um parfum, eau de toilette, eau de cologne, que são as concentrações de essências, vou linkar aqui nos cards um vídeo que eu explico tudinho para vocês. Bom, galera, tá aí a minha lista de 20 perfumes que todos os homens deveriam ter. Galera, deixa aí nos comentários quais são aqueles perfumes que eu mostrei no vídeo que vocês têm, ou quais são aqueles que vocês gostariam de ter. E também deixa nos comentários aqueles perfumes que vocês acham que todos os homens deveriam ter, mas que não entrou nessa lista. Bom, meus amigos, é isso aí. Quem gostou do vídeo, dê um like, compartilhe. Um forte abraço a todos e vejo vocês no próximo. Valeu, galera!